into this world we're thrown. Riders on the sliders, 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 like a dog without a bone and actor all alone. Riders on the stone. E é o seguinte, o pessoal que vai correr, que costuma ter tendras no percurso, nós temos um produto chamado Grand Prix, que é a última tenda aqui da nossa... conhecer esse produto, você que não quer passar por câimbras durante a sua prova, vai ali no cantinho, aplica, você vai conhecer mais o produto e você vai poder confiar que a sua prova você vai fazer com tranquilidade e não vai ter câimbras no percurso, beleza? Então, para você que quer experimentar no cantinho ali, Cramp Fix. 71. Faça como meu amigo Henrique. Experimente Cramp Fix, o produto anti-câimbra aqui no evento exclusivo para vocês, beleza? Eu